Não encosta. Boa. Agora vai colocando graveto fininho, o mais fino que você puder. E joga mecha em cima, muita mecha. Vai fazendo mecha, graveto, depois vai colocando os gravetos mais grossos. Até ter brasa. Você tá brincando, ao invés de empurrar. Olha onde tá o fogo, olha. Isso, Pedro. vai. O fogo tem que ficar debaixo da panela, hein? Vai. Quando tiver, tipo, quando você vê que tá apagando, você dá só pra bem embaixo. Não sobra pra cima, senão o fogo apaga. Tá começando a ter brasa por causa dos gravetinhos. Não quebra, só põe, Vai pondo. Rápido, não sai filhão. da fogueira. Pega. Não, é ele, deixa ele. Vai pegando os mais grossos aqui, mais. Agora começa a pegar isso. Põe eles, organizar. Não quebra, não precisa quebrar. Coloca Vai isso, dá uma soprada, mais mecha. Joga, meu filho, que aranha, queima aranha, vamos. Que aranha? Não distrai não, tio. Vamos, agora pega as mechas fininhas, ó, as madeiras fininhas. Pega essa mecha aqui, Pega a madeira fininha rápido, sem ficar... Não, meu filho, pega um bolo. ó. É bolo, mas... Isso, põe essa aí. Agora pega um bolo dessas aí. Já pode colocar as toras em cima. Você não fica passando na frente que não. Aranha no seu pé aí, ó. Cadê? Viu? Ah. Aranha de jardim. Sopra, agora sopra. Sopra do lado de cá, ó, com a fumaça indo pra aí. Olha o tamanho da aranha, ó. Vamos, Maicon. Espera. Sopra daqui pra cá, ó. Daqui pra cá, o vento tá ao contrário. Olha como é que tá se inchado aí, ó. Cuidado. Isso. Põe organizado. Agora coloca as toras que tá com barro em cima. Você não tá soprando. Não precisa soprar não, tem fogo aí. Não, mas vai pra você ver, ó. Não soprar não, chefe. Aí, ó. Chefe, não precisa soprar mais. Coloca mais graveto, um pouquinho mais grosso e as toras. Mais graveto. Isso. Você só sopra quando não tem fogo. Se tem fogo, você alimenta. Mas tava acabando, ele só pôs mecha. Não, passa por trás. Foi mal, esqueci. Isso, menino. É rápido, você tá demorando. Agora pode pegar os mais grossinhos ali, ó. Coloca mais mecha dessa aí, ó. Isso. Os pinheiros. Isso, agora organiza esses aí. Corre, cara, que você manter aqui, ó, que eu vou ajudar. Fica contra a fumaça, você tá na fumaça aí. O único que falta é o batata, mas o batata é o das galáxias. Não, vou juntar num vídeo só depois. Pega desse... Meu pai não tem mais. Não manda aquele vídeo da pregação no grupo, não. Eu não filmou, claro. Pode deixar aí, Mike, vai queimar. Pega um pau pra você empurrar ela pra dentro. Coloca quando o outro precisar. pau agora, Pega Mike. um grosso e deixa lá A outra queimando. tora. Então beleza, mano. Pode pegar um grosso ali, ó, e pode deixar lá queimando e vai pôr no gravetinho. O grosso mesmo lá, Mike. Ô, gente, tá precisando fazer mais alguma coisa? Tem fogueira ali, ó. Ô, Larissa. Coloca a outra tora com barro, Mike. Já pegou o arroz? Porque as panelas ali já tá... Na hora que a Ju tava vendo que tava dando brasa, ela tava passando pra outra. Quer que faz mais arroz? Que agora tá liberando. Hã? Tem que dar o espaço da panela e arruma uma forquilha pra você tirar e colocar a Todo panela. mundo, só um. Todo mundo. Mike, não precisa terminar de cozinhar assim. Ah, A Jo falou que quem não precisar de cozinhar é só ferver a agora água, põe tá, sua gente? panela aí dentro. Põe a panela aí em cima. Pera aí que ele tem que arrumar uma forquilha. Não, põe a panela em cima. Porque ele tinha que arrumar antes. Michael, Tá pronto dele? escuta, põe a panela em cima pra eu filmar aqui e terminar. Olha se não vai cair, ó. Ele já vai comer? Não, nós vamos misturar tudo, fazer. Pronto. Coloca a alça pra cima, Michael.